quatro molequinhos. Mas começar agora o nosso jogo. Um tradicional brincadeira que eu faço todos os anos em toda a nossa festa. Senhores, peguem suas esposas, suas namoradas, porque a partir de agora vai passar a filmadora, a máquina fotográfica e nós vamos brincar de beijo na boca. Olhando lá. Já foi. Aquela prova. Vai aqui, Sabia. Dá um beijinho. Dá um beijinho no rosto, pelo menos. Dá um beijinho. Tem que fotografar. Vai. Dá um beijinho. Vamos lá. É, galera, beijo na boca da galera aí. Como é que você quer? Beijo técnico? Qualquer beijo, é. Beijo técnico.
beijo de novela? Novela, é. Beijo técnico. Não, demora. Ó, oh, vira pra beijo cá. Técnico é assim, ó. Oh, vira um pouquinho pra lá pra sair legal, cara. Beijo técnico. É o aço, galera, é o aço. Vambora, vambora, vambora. Por favor, não. Aqui, beijo na boca. Ele beija o cerveja, ele ama o cerveja. Dá um beijinho, não. Beijinho na boca.